Olá pessoal, bem-vindos a BTG Talks, eu sou o Jojo Waxman, sou sócio do banco. Eu tenho a honra aqui hoje de estar com o Rubens Henrique, da Clave Capital, e com o Tiago Santana, da Absolute Partners. A ideia é conversar com vocês sobre a indústria de fundos de investimento e falar um pouco de como a indústria se evoluiu ao longo do tempo e também, obviamente, vamos falar um pouco do cenário que já aconteceu esse ano e como a gente tá enxergando o cenário aí para o resto do, do ano e como você pode usar essas informações nos seus investimentos obviamente com a opinião é, dos dos gestores e das casas que estão aqui convidados pessoal bem-vindos obrigado aí pela pela oportunidade de a gente conversar eu já vou jogar uma primeira pergunta para os dois e aí com elas vocês acho que vai ter, vão ter a chance de, de se apresentarem também e contarem um pouco da de cada uma das casas a gente estava conversando aqui nos bastidores que a indústria de fundos evoluiu muito, né? É, ela deixou de ser uma coisa talvez mais mais amadora, romântica na figura de um único gestor, é, para ser casas mais mais robustas, mais institucionais, né? Mais fortes e trazendo é, mais competências ao mesmo tempo, né? No modelo aí de de mesas ou, ou A Absolute nasceu há dez anos atrás, a, a Clave é mais recente, mas as duas evoluíram para esse modelo, né? Como é que como é que vocês veem isso e como isso é importante, acho que pro, na definição do que é uma do que é um gestor relevante hoje no Brasil. Tá bom. Bom. Jojo, uma honra e um prazer estar aqui falando com vocês. Como você comentou, né, Absolut começou há 10 anos e a indústria de fundos veio mudando muito, né? Eu acho que eu dei a sorte de ser um espectador intrauterino desse mercado, porque eu comecei em 99 em Asset Independente, e desde então estou nessa toada. Né? E era muito como você falou, assim no começo era muito um gestor brilhante, dois Blumbers, uma salinha e você tinha uma, uma gestão de recursos. Né? E ao longo do tempo as casas foram evoluindo, o mercado foi evoluindo, a própria abertura do mercado, né? não se operava a empia aqui no Brasil há pouquíssimo tempo atrás, não se operava é, outras moedas que não o, o próprio real. Então assim, o mercado foi ganhando sofisticação e com isso as assets tiveram que acompanhar. Né? E para e passo, os próprios clientes foram sofisticando e exigindo mais. Uhum. Né? E a própria modelo de negócios que houve essa, essa disrupção dos gestores uh, independentes, que estavam muito dentro dos privates, irem para o varejo, né, que é uma revolução muito interessante para a economia como um todo, acabou trazendo... Um, um commitment muito grande entre o alocador e o gestor, né? porque agora o alocador coloca o seu nome junto com o dele, né? na plataforma dele, no site dele. Isso antes estava um, um pouco mais escondido, se você desse errado, você tirava ali, do, do, tirava ali dos fundos, etc., ninguém viu. Né? Agora você está muito exposto, o cliente está tá junto com você nessa exposição, as parcerias se tornam muito mais sólidas e existe um, existe uma, um nível de exigência muito maior de estrutura. É, de tamanho, de mercado de atuação. Uhum. Né? Aí outra coisa que veio acontecendo junto com isso é que antes você quase que tinha que ser um asset monoproduto, porque se você tinha que ser um especialista, senão você era uma boutique, né? e boutique por definição tem que ser algo nichado. E a gente está evoluindo para ter grande gestora de recursos no Brasil. Eu acho que a gente tá no, ainda está no early desse movimento, mas a gente já está evoluindo para ser multiplataformas, para ter mais estrutura. Né? É, o nível de exigência acaba te demandando é, que você o ganho de escala fica mais óbvio quando você tem mais exigências. Né? E, e, e acho que na, na história da Absolute vocês fizeram isso, né? Quer dizer, Vocês nasceram foi. muito focados num, num, num produto ou numa estratégia e evoluíram ao longo do tempo é, para esse... Né? Como é que, se você puder falar um pouco, quer dizer, como uhum. foi essa transição? Claro, assim, é muito ter a cabeça assim, você não pode ser o GPS de antigamente, né? Eu tô aqui, comecei meu business, vou chegar aqui. Você tem que ir recalculando ao longo do caminho, uhum. né? Tem que usar inteligências novas, ver o que, que o mercado está mudando. E uma percepção nossa foi: o mercado está mudando. É, é, não é trivial mais você ter uma estrutura de business que funcione. A gente tem dentro da Absolute um business que funciona. É muito óbvio você começar a trazer equipes boas para essa estrutura e abrir novas frentes. Então a gente começou com fundos multimercado, que eram macro e arbitragem. Cinco anos depois, consolidou essa, essa frente, abriu uma estratégia de bolsa, que é um sucesso muito grande hoje. Tem Absolute Pace. Tem Agora também tem o Long Only, é, o Absolute Endurance. Quatro anos depois disso, portanto, ano passado, em 22, a gente abriu uma área de crédito também muito robusta para abrir uma frente nova. E o que, que a gente percebeu nisso? É melhor para o cliente, no sentido que ele já conhece a marca, já sabe a governança, sabe que ali é uma turma séria, e é melhor para a gestão. Isso é, esse é um ponto muito interessante. Depois que a gente vai falar de cenário, eu vou puxar esse gancho. Porque você, você tem uma equipe de crédito, por exemplo, com o um departamento econômico de um asset macro. Você tem uma turma que está olhando política, tá, tem uma turma que está olhando inflação no um detalhe. Você tem uma área de bolsa, é muito profícuo é, de forma multilateral. É muito melhor você ter uma área de crédito, que está trocando informação com essa turma toda, do que ter uma turma isolada. Isso é verdade para a bolsa, isso é verdade para a macro. Então você traz um produto novo para uma casa que está bem montada, esse produto eu acho que vai ser melhor dentro do absoluto do que fora e os produtos que a gente já tem vão se tornar melhores também. Você está trazendo gente boa, mais input, mais informação. Bacana. Então tem essa reflexividade do nosso business que você vai se tornando cada vez mais robusto, melhor e vai ganhando mais espaço ao longo do tempo. Bacana. Rubens, você teve, a, quer dizer, é mais novo que a gente, mas <laughs> é, teve a chance, quer dizer, montou um, um negócio é, mais recente, né? veio do como eu do, do, da indústria de fundo of funds, então, quer dizer, durante muito tempo analisou e conversou com muitas casas e já montou um negócio com essa cabeça, né? Até você, quer dizer, como sócio principal, o, o, o normal é o sócio principal ser o gestor, você como sócio principal como o, o maestro é, de, de uma equipe já. Como é que como é que é isso? Né? E eu lembro da nossa última conversa, você falou muito dessa que o Tiago comentou, dessa integração entre times, né? Quer dizer, independente na hora de tocar os seus os seus produtos, mas totalmente cruzados em termos de competências como é que como é que foi esse montar esse projeto bom primeiro o prazer estar aqui contigo Tiago amigos antigos aí a gente sempre tem a chance de conversar Prazer conversar com, com todos vocês é, não eu queria só talvez fazer um gancho aqui de novo acho que você já começou falando um pedaço do que eu ia dizer né eu diferente do Tiago que que está nesse processo de empreender com o Absolute há dez anos eu tive eu tive o privilégio de acompanhar como um espectador como investidor e, foi, e, né? e, e até como âncora de praticamente todas as assets independentes que surgiram no Brasil nos últimos 15, 16 anos e pude aprender com todos eles, né? grandes empreendedores, grandes gestores e, e, e eu acompanhei muito de perto a evolução dessa indústria de assets independentes no Brasil. Uh, então foi uma oportunidade única de ver e viver isso, tudo que está acontecendo na nossa indústria uh, e depois... Mais recentemente, como CEO da aça do Itaú, também até começar o projeto da Clave. Né? E, e eu acho que é um pouco do que você falou, Jojô. No final, é, esse processo de transformação e adaptação que a Absolute, que é uma super gestora, é, viveu, é, a gente pensou e planejou para começar o nosso projeto já com essa mesma visão, que eu acho que a gente compartilha aqui, eu e o Tiago, de que a indústria de aço independente ela mudou muito e ela continua mudando. né? Eu acho que é, o Tiago resumiu bem né, no final. Esse é um grande business de pessoas. A gente teve uma revolução muito grande do ponto de vista de qualidade do capital humano nessa indústria. Se você pegar nos últimos 15 anos, eu diria muita gente boa veio para esse mercado. Né? Então, o um mercado que veio aumentando muito a competição e qualidade das pessoas. Muita gente migrou de tesouraria, veio para assets. Gente de investment bank vieram para asset. Então, é um movimento parecido com o que aconteceu nos Estados Unidos. Eu acho que aconteceu nos últimos anos aqui no Brasil também. É, então, essa indústria ela se profissionalizou demais. E ao longo do tempo, acho que é um pouco do que o Tiago falou, né? Assim, as grandes gestoras do Brasil, as melhores gestoras do Brasil, elas deixaram de ser super especialistas numa coisa muito nichada e ao longo do tempo passaram a perceber que com a vinda de tanta gente boa para esse mercado, as oportunidades ao longo do tempo, elas vão migrando. O alfa ele não é estático e fixo numa coisa só, ao longo do tempo o alfa ele vai surgindo em outros lugares. E você precisa ter muita estrutura e gente boa em várias coisas para você conseguir se aproveitar disso. Então, o desenho de você não ser uma gestora especialista numa coisa só, mas ter vários especialistas em diversos assuntos, eu realmente acho que é uma tendência. Já está acontecendo, então a Clave nasceu com essa cabeça de enxergar alguns players indo para esse caminho é, e entender que esse é o melhor caminho de fato. É, e a gente tem tentado colocar esse negócio de pé. É, nesse projeto mais novo, de novo, um projeto de um projeto de dois anos, tem sido um teste importante para o nosso modelo de negócio, né? No final, nesses últimos dois anos a gente viu a indústria ter resgates muito relevantes, né? Então, nas nossas contas ali, quase 300 bi de resgate entre multimercado e bolsa, uhum. é, mas acho que nesse curto espaço de tempo a gente tem conseguido aí, a gente está com 8 bi hoje, conseguido navegar nesse mercado. Nesse mercado mais difícil, mas eu acredito muito nesse modelo de negócio e eu acho que a gente está vivendo meio que uma segunda etapa desse modelo de gestoras multiestratégia multiproduto. Eu acho que as primeiras, os primeiros movimentos de gestoras muito boas que começaram a se consolidar nessa estrutura de multiproduto, acho que o primeiro movimento foi criar os silos, que acho que é um pouco do que o Tiago falou. Eu acho que o próximo movimento e é a partir daí que a gente está tentando nascer com o nosso projeto é montar um ecossistema. É um pouco do que o Thiago falou. né? Como você é capaz de olhar a estrutura de capital de uma empresa e falar, vou ganhar dinheiro no crédito ou no equity? O que, que o macro está me falando aqui para o crédito? O, que, que, o, o que, que os dados aqui, a parte quant, está me falando para o equity? Eu acho que isso exige uma série de coisas no quebra-cabeça. Não é fácil de fazer, mas eu acho que a grande oportunidade do ponto de vista de ser uma grande gestora independente no Brasil, eu acho que está aí. Tem mais dois pontos que eu quero cobrir antes da gente migrar para a parte de, de cenário. É, o primeiro é assim pô provavelmente quando a Absolute começou vocês tinham só clientes institucionais né falavam com a gente fund of funds e, e grandes grandes bancos e hoje pô, as empresas as gestoras têm múltiplas dezenas aí de cotistas nesse nessa mudança do institucional para o varejo né? como é que é se adaptar a isso. Né? É, os gestores saírem do esconderijo das cartas de gestão, irem para vídeo, é, serem conhecidos, né? a, própria, a própria rentabilidade está ali disponível em várias plataformas no dia a dia, é, múltiplas centenas de assessores trabalhando a marca. Como é que é esse desafio dessa mudança de foco, de, de ser uma empresa que olha para o varejo? É, realmente isso mudou muito, Jojo, assim, desde, desde o início. Né? Hoje, as assets têm, às vezes, 50 mil, 100 mil, mais, às vezes, algumas, talvez, 200 mil clientes diretos. Né? Um nível de alcance inimaginável há cinco anos atrás. Então, essa, essa re revolução, essa grande mudança está acontecendo. A gente está começando a tentar se adaptar, eu acho, né? assim, os gestores independentes estão entendendo, e é tentando ter mais comunicação, assim, ter um site melhor, é, ter cartas mais claras, participar um pouco mais de eventos, né, de vídeo, etc., tentando manter sempre o gestor na mesa, porque isso também é um desafio que a gente tem que fazer. O gestor está ali para gerir os fundos, mas dar exposição, mostrar porque que acertou, porque que ganhou, enfim, melhorar um pouco a comunicação e fazer uma comunicação bem direta para os clientes. Eu acho que esse é um processo de aprendizado que está acontecendo ainda. Essa é uma história a ser contada que está melhorando, eu acho, da indústria. Pouco acrescentar, acho que é isso mesmo. Acho que o Tiago tinha falado na outra resposta, acho que esse movimento da migração de muitos clientes de varejo acessando produtos sofisticados e tal, que é um movimento que aconteceu já acho que mais fortemente de 2016 para frente, acho que foi super positivo para a indústria. Foi muito bom para os gestores em geral, obviamente, né? não só por aumentar a base de investidores e tudo, mas eu acho que no limite, quando você começa a receber investidores que têm uma poupança menor, você se sente até mais responsável do ponto Exato. de vista fiduciário. Então, você ok. lembra por que você está ali, está né? uhum. gerindo dinheiro dos outros. Então o cuidado, todo cuidado é pouco. Então eu, eu também acho que nesse sentido é importante e eu acho que reforça algumas coisas que o Thiago falou. Assim, a necessidade de você... Quando você está com poucos clientes que têm muito dinheiro, assim, a tua capacidade de interlocução e explicar o que está por trás da cota ela é mais fácil porque você fala com menos gente. Acho que você okay. mesmo é. disse isso. Né? Quando você fala com tanta gente em escala, você tem que ser capaz de, de ser sucinto, de conseguir passar sua mensagem, de se organizar para atender esse tipo de público. É, mas, de novo. Mas e, por exemplo, o desafio de mídia social? Né? Tem gestores que... É. Não, não, quer dizer, claro. continuam super reclusos, tem outros que estão no Twitter, estão no Instagram, fazem live né, no, e atraem tem... isso. Quer é. dizer, como, como é que você eu vê sinceram, isso evoluindo? Sinceramente, é, eu acho que isso é uma tendência também agora tem um pouco de estilo também eu acho das gestoras eu acho que isso é um pouco particular um pouco da, da cara da empresa de que tipo de perfil que você quer dar eu acho que tem um, do nosso do nosso ponto de vista a gente acha que tem meio que um sweet spot assim a gente gosta de falar quando a gente tem alguma coisa para falar uhum. é, e a gente não gosta de push produto a gente gosta de de fato passar as mensagens que a gente quer passar então eu diria que a clave ela quer se colocar meio que no meio do caminho assim a gente quer ser o mais transparente possível sempre que a gente tiver alguma mensagem para passar mas também a gente não quer estar intensamente nas redes sociais só por estar, porque eu também acho que não vejo tanto falando nisso. Mas, de novo, acho que não tem certo ou errado. É que eu acho que a gente vai achando Depende o caminho do, ao longo do, do tempo. Do... É. Sim. Previdência. Outra tendência hum. importante né, é da indústria que não existia, né? Existia sempre um gap muito grande de legislação que impedia a presença de gestores é, independentes ou, ou mais é, sofisticados na previdência, previdência é dominada, ainda hoje é dominada pelos grandes bancos e por fundos muito tradicionais, né? Hoje a previdência aberta tem perto alguma coisa acima de um bi, um bi 200, eh, ou um tri e duzentos. Eh, a mesma coisa com a previdência fechada. E hoje em dia a legislação tá, tá convergindo, né? E vocês, as casas já têm produtos de previdência, já, isso já é cada vez mais relevante. Eh, como é que vocês veem isso? Ainda tem desafios é, nisso ou, ou é apenas um veículo diferente e a estrutura toda é, é só seguir? Como é que vocês estão abordando isso? Assim, tem alguns desafios operacionais que eu acho que o cliente não enxerga. Pouco cozinha de restaurante. Tem algumas coisas aí que a gente não. faz, mas entrega o mesmo prato no final. Uhum. Hoje eu acho que a gente conseguiu é, dentro do, de algum desafio que a legislação impõe. Mas os produtos têm uma correlação altíssima e andam para e passo assim. Isso acho que é uma revolução. Se você pensar em 20 anos, o impacto que você pode ter na poupança das pessoas oferecendo produtos melhores, é, com mais diversificação, com outros tipos de risco, isso pode ser fundamental num país em que a, a, a poupança pública provavelmente vai, vai quebrar em algum momento do tempo. Então acho que por maior razão virou virou um, um fluxo bem importante para os gestores, mas também acho que a gente está só começando. Né? Esse 1 trilhão e 200 estão começando a se mover agora. É um, é um tipo de dinheiro que deveria aceitar mais volatilidade, né? porque o cliente está pensando muito no o longo prazo, o horizonte é maior. É. E, e você entregar isso para gestores como a Clave, como a Absolute e outros tantos independentes que têm uma boa capacidade de gerar alfa ao longo do tempo, imagina o, o retorno composto disso ao longo do tempo, pode ser brutal. Sim. Então como o Rubens falou também, é mais uma responsabilidade né, você sentir que você está tocando dinheiro de aposentadoria <laughs> um, das pessoas. Um, um pedaço importante né, do é bolso. Isso, né? Exato, mas eu acho que vai ser muito, vai ser bem importante para a indústria isso. É, é uma revoluçãozinha que está acontecendo também em paralelo, relativamente silenciosa, mas acho que vai ser bem importante. Não é, concordo, é isso mesmo. Eu acho que é, é um pouco do que o Tiago falou. Eu acho que a legislação ela vem avançando. Quando a gente pega os tipos de estratégia e classes de ativos, assim, a adaptação ela é mais ou menos óbvia, mas eu acho que a direção ela é correta tem melhorado bastante, né? Eu acho nos últimos anos, é, e eu acho que a inevitável reforma tributária que a gente deve discutir esse ano deve empurrar ainda mais esse movimento que você já falou para a previdência, né? Então eu acho que é, uma, é um é um negócio importante, é um negócio recente para nós na Clave, somos recentes, somos gestoras okay. mais nova, mas é uma estratégia recente que a gente começou agora, mas eu vejo com ótimos olhos, assim, eu acho que é um negócio que tem muito para crescer em ritmo maior do que provavelmente os fundos 555, eu diria, para as ações independentes, okay. inclusive. Então agora começar a falar um pouco de cenário e aí vou inverter vou deixar o Rubens responder primeiro para porque estava acertando todas as respostas estava sobrando <laughs> um pouco estava <laughs> deixando um pouco espaço para Rubens mas você comentou logo na tua abertura sobre como os dois anos de clave com, né, assim, combinam com, com um período bem mais difícil para a indústria de fundos né é, talvez por conta de taxa de juros muito alta e por conta das do, das incertezas aqui no Brasil o fato é que os ativos de risco né, é, perderam muito muita atratividade e a gente viu um, um massivo movimento saindo da, das, da de todas as classes de ativos da indústria de fundos né de uma forma geral indo procurar principalmente ativos de, de menos risco e ativos isentos né direto na pessoa física também isso talvez um pouco explicado pela dinâmica de, de incentivos do mercado mas é, queria que você falasse um pouco assim putz, como, como, como é que foi é, trabalhar o, as, as estratégias que vocês têm na clave nesse período, né, e especificamente esse ano, e um pouco do que, que você está vendo de mudança de cenário aqui para frente. Perfeito. É, bom, nos últimos dois anos, a gente, de fato, um pouco do que eu falei na minha resposta inicial, acho que a gente está vivendo uma combinação quase que a soma de todos os medos. né Obviamente, a gente nunca imaginava, quando a gente começou o projeto da clave, que enfrentaria um cenário. Tão adverso num período tão curto, né? mas de fato é, é o que está acontecendo. Né? Eu acho que uh, o receio do investidor ele é justificado. Né? Se eu fosse fazer um recap super rápido assim, do que aconteceu nesses últimos dois anos, desde o meio de 2021 para cá, a gente teve de tudo: né? a gente teve quebra de teto de gastos, a gente teve ajuste de preços de ações de growth no Brasil e lá fora, guerra na Rússia e na Ucrânia, o um estouro de inflação no mundo inteiro com reação dos bancos centrais uhum. é, subindo juros muito rapidamente a gente teve questões eleitorais a gente teve eventos de crédito agora no Brasil mais recentes então quando você soma isso tudo é, é um pouco do que a gente tem visto acontecer é, na indústria de fundos né assim muito resgate em ativos de risco em geral então eu comentei aqui né a assim, gente pegar nos últimos dois anos a gente tem uma saída aí de pela quase 300 bi de fundos de multimercado e bolsa, nos últimos 12 meses, 340 bi de saída em fundos como um todo no Brasil, uma saída que eu acho que isso é um pouco inusitado, né? 220 bi de saída de renda fixa no Brasil nos últimos 12 meses, né? Em geral, no, em momentos de risk off de fundos de multimercado e bolsa, em geral, boa parte desse capital iriam para os fundos mais conservadores, mas os eventos de crédito e os isentos acabaram Sim. competindo por esse, por esse capital, né? Então acho que é um ambiente Digamos assim, do ponto de vista de cenário econômico, acho que foi um ambiente bem desafiador. Uhum. Por outro lado, a gente sempre teve a cabeça lá, e eu acho que os números não só da Clave, acho que dos melhores gestores do Brasil mostram isso, de que se você for capaz de ter produtos com mandatos mais amplos, com clientes que entendam o que você está fazendo, mesmo esse ambiente, ele pode ser um ambiente muito saudável do ponto de vista uhum. de cota para o investidor. Então a gente tomou muito cuidado no início da Clave, de novo, sem saber que o cenário era esse. Uhum. É, mas de ter mandatos que pudessem se beneficiar disso, se proteger e, e tal. E navegar. Então, e navegar direitinho. Então, assim, é, a gente começou com as estratégias multimercado e com as estratégias de bolsa com mandatos mais amplos. É, isso, obviamente, permitiu que a gente conseguisse ter um, uma performance legal tanto nos multimercados como, como no nosso long bias também, com retornos positivos num período muito difícil da bolsa. Uhum. Nosso fundo macro conseguiu, assim como outros bons fundos macro no Brasil é, conseguiram, participar bem dessas mudanças de cenário com o ciclo de alta de juros aqui lá fora e agora é nesse novo momento que a gente vai falar daqui a pouco de peak rates, peak dólar e tudo mais então eu acho que é um cenário super difícil, Jojo, mas acho que tem muita oportunidade, muita coisa olhando para frente. Eu acho que a gente vai uhum. falar disso daqui a Sim. pouco, é, mas eu acho que basicamente a gente tentou se organizar com mandatos mais abertos, digamos, e que pudessem se beneficiar de um cenário mais difícil que é o que a gente está vivendo agora, né? Então, em termos de, de resultados, se você fosse olhar assim nos últimos quer dizer, pra, olhando para trás né quer dizer, nos últimos 12 meses aí de onde onde vocês ganharam dinheiro em linhas gerais são vários produtos diferentes claro. e onde vocês perderam dinheiro claro assim claro claro, claro. É, eu diria Ju, assim acho que a gente a gente eu acho que assim a gente começou a clave com a cabeça do ponto de vista do cenário certa então a gente começou com uma série de receios dos preços dos ativos isso nos ajudou muito a, co a começar com o freio de mão puxado uhum. no momento onde tinha uma euforia muito grande de mercado ali no meio de 2021. Acho que isso foi um certo acerto, assim, digamos, é, do ponto de vista de cenário macro. Isso fez com que a gente tivesse risco para poder usar risco é, operando juros no final de 2021 e depois ter, ter a cabeça limpa para conseguir entender o momento de reprecificação dos ativos com a abertura de juros e tal. Então, esse movimento todo de abertura de juros, de queda do, das bolsas lá fora... É, de, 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 de aumento da inflação aqui lá fora tudo isso a gente conseguiu play bem uhum. operar bem é, e na parte de bolsa é, eu diria que eu acho que o grande mérito lá do nosso time de gestão foi ter também ter tido uma visão agnóstica setorialmente e ter conseguido entender um pouco da dinâmica de preço dessas dessas ações mais ligadas a crescimento não ter ignorado setores importantes da bolsa como large banks e commodities que tiveram uma performance Sim. muito boa uhum. Então eu diria assim, dentro de, da bolsa foi ter entendido essa dinâmica setorial e dentro do macro ter conseguido entender essas mudanças uhum. rápidas de ciclo. Isso fez eu acho, a gente conseguir bem nos produtos em geral. E mais recentemente, eu acho que é uma novidade, é uma coisa mais nova na clave, a gente veio se organizando para agora colocar o pé no mundo de crédito. Uhum. A gente pode falar mais disso depois, mas eu acho Vamos que tem muita entrar. coisa bacana para fazer também. Não, legal. E Tiago, vocês, quer dizer, olhando assim, 12 uhum. meses para trás, como é que, onde... Onde vocês ganharam dinheiro? Onde acertaram? E onde erraram? É, também, dando uma pincelada, 12 meses macro, assim, a gente acertou muito bem a alta de juros na economia americana no passado. É, incluindo o segundo semestre, para pegar sua, sua janela de 12 uhum. meses. Soube zerar bem também o um, um movimento, entender que a, simetria, a grande assimetria de alta de juros lá já tinha ido. Então a gente zerou, quando o mercado realizou a gente não perdeu dinheiro, teve um bom segundo semestre. É, Operou um pouco vendido no S&P, também na Bolsa Americana, foi uma posição que deu certo. E esse ano a gente tem, é, depois eu vou falar um pouco de cenário, mas uhum. a gente já está comprado em Bolsa Americana, já é um, uma posição que dá dinheiro, estão compreendendo esses 12 meses. Perdeu algum dinheiro aqui, antecipando um pouco a discussão de, de tomar juros no Brasil, ou seja, apostar que não teria espaço para o Banco Central sancionar o quanto tinha de queda na curva. Mas é, são, são 12 meses macro que está ali é, rodando próximo do CDI, né, nesse ambiente bem desafiador em que as narrativas mudaram muito rápido. E para a bolsa, acho que muito em linha com a clave, a gente tem uma visão muito agnóstica. O tema de você ter multiprodutos fica muito óbvio, né? porque quando a gente fala parece algo etéreo, assim, ah, as pessoas estão especulando. O, o quão óbvio foi a mudança macro que houve né, no, nos portfólios, no, no, no cenário. Não se refletiram em tantos portfólios de bolsa. Né? Assim, a gente saiu do mundo de juros zero para passar a ter juros, para passar a ter política monetária. Isso muda sobremaneira a, a forma que os ativos se comportam. E muita gente, olhando ali, talvez só a empresa, perdeu o entorno do que estava acontecendo. E a gente, ali vendo o mundo mudar, a gente comprou commodities, a gente comprou bancos, a gente saiu dessas histórias que estavam muito penduradas nos juros baixos para sempre, para elas pararem de pé. Sempre... Ficou short nelas, na verdade, também. Então, a gente ganhou bastante dinheiro vendido em algumas posições. Então a gente conseguiu navegar muito bem um ambiente de bolsa que talvez tenha sido mais afiador nos, nos últimos dois ou três anos, talvez tenha sido o pior Sim. ano, né? de uma forma geral, é, para fundos ativos de bolsa. E a gente conseguiu navegar muito bem é, com essa visão tá? de sair das histórias que estavam muito penduradas num cenário muito rose que os juros teriam que ficar baixos por muito tempo e operar commodities, operar bancos, ver valor é, em outros ativos que às vezes não são tão sexy nas conversas de bar mas dá para ganhar e dá para muito dinheiro com eles assim. Agora, bom, agora falando então pe pegando um pouco de cenário, olhando para frente, quer dizer a gente aí, primeiros seis meses de um governo novo, né? A gente teve toda a confusão eleitoral é, no, no, no ano passado que trouxe no primeiro momento trouxe uma certa euforia para o mercado, depois trouxe muita incerteza é, e esse ano foi um ano que, né? Assim, eu acho que a melhor descrição do, do, do começo do ano foi assim: puxa, poderia ter sido muito pior. Ou se esperava que seria muito pior uhum. no Brasil. Então tá todo mundo parece que o mercado de uma forma geral tá assim satisfeito de que com ó, passei de ano, vou tira, sabe, tirei cinco e meio e passa, é. né? Dá uma sensação de um certo alívio muito mais do que uma euforia, mas uma, uma euforia baseada num, num, num certo alívio. Né? Algumas Reformas sendo endereçadas, um, um bom equilíbrio aparente entre Congresso e, e Governo, né? um não deixando o outro fazer nenhum tipo de, de estripulia, uma troca de teto de gastos para um, um novo arcabouço fiscal, que pelo menos no, no curto prazo ele resolve também um pouco do, das questões. É, e isso parece abrir um pouco do... limpar um pouco do ar... É, para o segundo semestre pelo menos ou, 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 ou mais para frente. Né? Enquanto isso, né? quer dizer, com, com uma expectativa aí de, de quando começa a, a queda de juros e com que intensidade ela vai. Né? Se a gente olha para os preços dos ativos do mercado futuro, a gente está olhando talvez para uma das maiores quedas rápidas uhum. de, de juros aqui. Lá fora, também um pouco, né? Todo mundo assustado que vem uma recessão, que não vem, que parece que né, a inflação, aí quando parece que vai cair, sobe, aí quando parece que vai subir, cai, mas também sem, sem grandes sustos. Como é que esse cenário, quer dizer, e obviamente eu só dei uma pincelada, mas como é que vocês estão vendo o cenário para frente? E o que, que se, se a gente puder falar para quem está nos ouvindo, assim, quais são as grandes. O, o certo é investir nos fundos, mas assim, quais são as, as principais apostas, ou onde, onde vocês estão começando a se posicionar? É, para aproveitar o, o, esse cenário para frente aí e obviamente assim, se o cenário não for esse é, vocês têm mais competência do que eu para falar com é, o que vocês estão pensando é, vamos lá João a gente está com interessante assim, a está com um cenário pouco consensual agora que acho vale a pena trazer a gente está bastante construtivo com a economia americana é, a gente enxerga que a economia ela está muito resiliente assim vai andar bem a inflação começa a mostrar sinais de queda. A parte de serviços é mais, ela demora mais a, a se ajustar, mas a gente acha que vai, vai acompanhar. E, bem ou mal, a quebra do de banco lá, do SVB e toda essa discussão do impacto que isso vai ter no crédito, de alguma forma, é parte do processo de política monetária e vai fazer com que o Fed, que o Banco Central Americano, suba menos os juros. Então, ou tal, talvez pare por aqui e, se der, vai ser um ajuste muito fino. Né? Ele vai trocar. O risco de ter que bater na parede, né, que a gente chamava talvez ter que subir muitos juros para segurar a inflação, por acomodar ela ao longo do tempo. Porque a gente já teve né, o, o banco quebrando, a gente já teve impactos na economia que talvez façam com que ele mude essa função de reação. Então, se sai esse risco de cauda, o que sobra para a gente é uma economia resiliente, como eu comentei, e uma coisa que a gente gosta muito de olhar, um mercado extremamente posicionado num consenso de que lá vai haver recessão, então 90% dos agentes econômicos acham que os Estados Unidos vão entrar em recessão, a posição vendida dos hedge funds em S&P é a maior dos últimos dez anos, então o mercado está preparado para a crise, né? E da forma que a gente gosta de olhar, quando está todo mundo preparado, ela não acontece ou já aconteceu. E o terceiro pilar, né? então a gente tem fundamento, tem o técnico, a gente acha que a gente está no começo dessa discussão de, do impacto da inteligência artificial nos preços assim Pode ser uma nova revolução que está acontecendo. Se não for, se a gente estiver errado nisso, no mínimo você tira o, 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 você cria um desconforto em quem está vendido e em quem está de fora. Né? Uhum. E é um tema que pode bolhar. A gente pode ver a bolsa americana subir em níveis que é perigoso eu falar aqui para não parecer leviano. Assim. Então a gente está muito construtivo, muito posicionado na bolsa americana. Acho que vai ser um grande play esse ano. E isso vai acabar sendo positivo para o Brasil também. A gente a está gente no nosso eterno nota 5. Uhum. É, a sensação que dá é essa. A gente não. Não vai ter, uma, vai ter uma economia muito pujante, mas também não vai pular do precipício. E, justamente porque parece que o Congresso não vai deixar também fazer grandes uh, estripulias na, na, na parte econômica. Então, a gente pode vir a reboque né, de ter um cenário externo mais positivo é, para o Brasil. Então, seria bem compradores de ativos de risco. A gente vê um Sharp, né, uma eficiência muito melhor na Bolsa Americana, uma simetria uhum. na Bolsa Americana mas a segunda derivada poderia ser uma bolsa de emergente como o Brasil. A gente também acha que os juros pode começar a cair esse ano, mas cair devagar. É... Enfim, a parte de cenário é um pouco essa e, e, e onde investir eu acho que eu vou deixar para a segunda parte para não misturar. O, tá bom. Os temas. Mas já concateno depois. <laughs> Boa. A parte cenário a gente concorda é, acho que parcialmente, mas talvez com a parte mais importante ali como Tiago falou assim a gente Desde o terceiro trimestre do ano passado, a gente vem perseguindo esses dois temas de, de peak rates e peak dólar. A gente acha que a gente está cada vez mais próximo dessa mudança de ciclo, dessa grande preocupação que o mercado tem com a inflação para essa discussão sobre impacto de atividade, desaceleração e tudo mais. A gente vê os números, é, a desinflação acontecendo, ela vem acontecendo no mundo inteiro, vem acontecendo no Brasil também. Eu acho que esse negócio da crise bancária nos Estados Unidos, mesmo que, mesmo que contida, pelo menos por enquanto, ela é mais um vetor nessa direção da desaceleração. Então a gente acha que esse grande pânico do mercado, né, essas, essa coisa do ser humano de sempre tentar perpetuar um evento que está acontecendo e tudo mais, e achar que dessa vez a política monetária não funciona mais, dessa vez vai ter que acontecer tudo diferente e tal, a gente não é dessa linha, no final a gente acha que isso está acontecendo, tem um certo legging de política monetária para tudo que já foi feito, e, e, e eu acho que nesse sentido eu concordo um pouco com o Tiago de que, muito provavelmente o cenário base é de que o trabalho do juros já foi feito nos Estados Unidos, no Brasil com certeza a gente tem a visão que já foi. A Europa ela tem uma certa desincronia, né? Assim ela está uhum. no momento um pouquinho, um passo um pouco anterior a esse, até pela guerra, mas assim eu diria que em linhas gerais, quando eu olho de fora para dentro, a gente enxerga que a gente está nesse momento de peak rates e também como consequência é, de peak dólar. Além disso, quando a gente traz para o Brasil, é, eu acho que a gente tem que sempre tentar separar o que é ruído, paixão, visão uhum. política, discussão estrutural e tentar trazer para o nosso horizonte de investimento o que tem de oportunidade de investimento para fazer e, e quando a gente olha para o Brasil em geral com mais ou menos risco a gente acha os preços de Brasil bem convidativos a gente já achava né então é, no final do dia eu acho que o nosso acerto ali no começo do ano foi ter uma cabeça de toma cuidado para não shortar Brasil porque é barato tá cheio de ruído vamos tentar tentar entender o ruído para não não tomar uma decisão de investimento equivocada e hoje é, a gente olha para o Brasil do ponto de vista de posicionamento geopolítico os preços de Brasil esse cenário externo que pode ser um cenário que não é um cenário horrível de fato o Brasil está muito bem posicionado para para você aproveitar um monte de oportunidades tem uns, tem alguns riscos acho que a gente pode falar aqui na próxima pergunta mas também a gente enxerga olhando o cenário de Brasil aqui aí a gente vai mudando as classes de ativos e os cavalos ao longo do tempo a gente chega o Brasil talvez como uma grande oportunidade de, de operar esse ano então. Bom, a conversa está ótima, o, tempo, o nosso tempo voou, então vamos para a última é. pergunta, eu vou juntar ela, duas perguntas numa só, mas que talvez vocês vão tirar de letra, que é onde onde investir, ou, ou como vocês estão posicionados, ou, ou como o investidor, onde, o, o que o investidor deve olhar. E aí eu vou trazer a pitada que é o seguinte: vocês dois, né, as duas casas desenvolveram recentemente, o, o, o último, a, a última adição aos times foi a parte de crédito. Né? Hum. justamente no momento onde pro para né? o investidor o investidor está fugindo da, da parte de crédito a gente não via o, o, com tanta publicidade eventos de crédito acontecendo como aconteceram e obviamente com a dimensão dos, dos né? americanas light e algumas outras coisas muito provavelmente eles impulsionam né? e lá fora também os juros mais altos deixa né? a turma mais sem roupa é, mas Quer dizer, o que vocês estão vendo nesses mercados que levaram vocês a investir empresarialmente nesses, nesses mercados e como isso, quer dizer, isso provavelmente faz parte aí do, do, das oportunidades que vocês estão vendo. Então, última chance, não deixem para depois, falem Olá, tudo boa. agora <laughs> para a é. gente encerrar esse super papo legal que a gente teve aqui. Não, bacana. Assim, em termos de oportunidades para frente, então, assim, só em termos de cenário. É juros para baixo, ou seja, então ativo de risco para cima. Então, bolsas e, e reforços em assim, bolsa americana, na nossa visão, vai ser um belo de um cavalo para esse ano. É... Os juros caem, mas não cai demais, porque a gente não vai conseguir ter inflação e uma estabilidade macro para enxergar juros a 2%, como a gente viu. Então, a gente ainda vai ter um juros médio na economia também alto. Então na verdade sim o que eu vejo é tira o dinheiro debaixo do colchão e coloca ele para trabalhar porque crédito vai ser bom porque o juros médios vai ser alto. Dá, tá dando para montar carteiras excepcionais justamente por causa da, da, da crise que você comentou né? houve muita saída, é, empresas excelentes agora finalmente com prêmio de risco então e a gente está montando uma carteira agora né? e é, é a felicidade do momento ter começado já num mundo em que você está olhando para menos varejista, tem menos construtora, você está posicionado para um mundo de juros médio mais alto e uhum. pegando bons spreads, né? boas taxas. Então, acho que crédito vai ser bom e ativo de risco vai ser bom. Então, bolsas de uma forma geral. E multimercado deveria ser uma, uma resposta válida para qualquer cenário, porque um bom multimercado é agnóstico e deveria ganhar dinheiro na alta e na baixa, ou pelo menos se cobrar a ganhar dinheiro na alta e na baixa. E os gestores bons do Brasil têm mostrado essa habilidade é, de entrar e sair. Então, acho que sairia do CDI, uhum. sairia da, da poupança. Começar a botar o dinheiro. Não, acho que essa é a imagem, né? Começar a botar o dinheiro para trabalhar. E botar o dinheiro para trabalhar, sim. Porque tanto crédito quanto o ativo de risco podem funcionar muito bem. Mesma visão, é muito parecida. Eu acho que o multimercado, de novo, é o que o Thiago falou, ele é agnóstico do ponto de vista de direção de mercado, mas se você olhar historicamente, assim, agregar a indústria, esses momentos de inflexão, de mudança de ciclo e tudo mais, independente da intensidade, eles costumam ser muito bons para a estratégia em geral. Então eu acho que o investidor devia estar muito de olho nisso e não reduzindo o risco nesse negócio. E também no limite, assim, quando você está no mercado mais complicado, o investidor deveria querer delegar mais para o profissional que é agnóstico e tem mais ferramentas para poder operar esse mercado e não menos. Uhum. Né? Então eu acho que multimercado a resposta é sempre, eu acho, uma boa oportunidade para os bons gestores, mas eu acho que em especial Sim. agora, eu acho que a oportunidade está aí, Bolsa no mandato mais amplo, eu, eu acho que eu gosto dessa ideia. Então eu, eu gosto muito da estratégia long bias como uma estratégia para o cliente que quer ter exposição estrutural em bolsa e o long short para o cliente que não quer, mas que uhum. não quer abrir mão de aproveitar oportunidades de valor relativo e tudo mais. Então eu acho que long short, long bias tem um espaço in, muito interessante para o investidor agora, uhum. porque no final do dia ele está delegando para alguém escolher dinamicamente o tamanho dessa exposição ao longo do tempo, cuidar desses riscos que o Tiago falou. E crédito é um pouco do que ele disse. Eu acho que a gente está vivendo agora uma oportunidade em crédito. Quando você olha a curva de crédito no Brasil, é, desde os fundos listados em dívida imobiliária até até os papéis listados em fundos de estratégia 555 e previdência e tudo mais, assim o nível de spread nos papéis de menor risco das empresas brasileiras ele é muito interessante. Então tem uma oportunidade de curto prazo para o investidor. Quer comprar empresas que têm uma qualidade de negócio excepcional, com spread de 200, 300 bays acima do que estava há pouco tempo atrás, empresas esse... que estão saudáveis e capturar esse negócio. Isso aí você não vai pegar num fundo de título público, você não vai pegar numa LFT. Então Sim. eu entendo o susto, muito por conta dos eventos mais recentes que tiveram agora de lame, de light e tudo mais, mas eu acho que o investidor tem que aproveitar essa oportunidade agora para tentar dedicar um tempinho e entender o que, que tem Sim. olhando para frente. Sim. Eu acho que tem realmente muita coisa. A gente tem o benefício, como o Thiago falou, de estar tá montando essa carteira agora nos últimos meses e começar com água limpa, né? Então, uhum. ter a chance de poder comprar nesses spreads e, e, novos. E é interessante como isso mudou, né? Porque é. lá atrás, né, dentro da. da de, lá atrás, um gestor multimercado, se falasse a palavra crédito, é. É você era expulso da sala, é né? Isso. Da Morticara, é é é é isso. Assim, né? isso era. Quer dizer, como ficou mais sofisticado. Muito né? mais. E, e, você, e até interessante, se você pegar o que está acontecendo agora o mercado primário, por exemplo, de crédito no Brasil, ele não voltou para o padrão pré-lame, mas ele já está dando um, sinais. Você pega um pouco de leitura de bancos, distribuidores, ele já dá sinais de que ele está, aos poucos, teve, tivemos emissões recentes importantes, uhum. de que ele está começando a voltar. E o secundário, só para fazer o ponto do uhum. que você comentou, o secundário ele tem mostrado hoje estabilidade dos spreads no, em, em um nível meio alto, mas ele tem mostrado uma dinâmica muito interessante, não só de players de crédito entrando no mercado secundário, que está pujante, mas gestores de multimercado, gestores de, de bolsa carro. entrando. Então, em um certo no nível mercado. de preço, até por esse negócio que a gente falou aqui de ser uma gestora multiproduto, dos gestores de equity de querendo olhar crédito, do gestor multimercado macro olhar crédito, tem comprador marginal de outras classes de ativos, outros gestores é. entrando para comprar o, o crédito. O, o, o mercado, né? o ecossistema está... É, e eu acho que isso melhora muito é. o ambiente para crédito olhando para frente também. Entendeu? Não muito bacana bom gente infelizmente a gente chegou no final do, do nosso tempo aqui a gente poderia ficar horas conversando com com esses dois amigos aí que entendem tudo de mercado e com certeza trouxeram muitos insights e ideias boas para você que nos assistiu bom super obrigado pelo tempo de vocês pela parceria de sempre foi Oi, foi meu. um prazer, prazer foi ter nosso. vocês aqui hoje prazer foi nosso obrigado, obrigado, é um obrigado valeu pessoal, pessoal. Você já precisou escolher entre dois investimentos que pareciam muito bons, mas você não tinha nem tempo e nem conhecimento para decidir? E se você pudesse pegar o que há de melhor nos dois com o apoio do BTG Pactual na sua decisão? Essa é a ideia por trás dos fundos multimercado. Com esse investimento, você aumenta as suas chances de diversificação, trazendo versatilidade de renda fixa ou variável para o seu portfólio com produtos flexíveis. Em poucos toques, eu acesso uma seleção de fundos multimercado disponíveis no aplicativo do BTG Pactual com a curadoria de especialistas. Abra sua conta e comece a investir em fundos multimercado com o BTG Pactual e tenha o melhor em um único investimento.